Peraí. Vai ali, então, dá jeito assim, lá pra cá pega tudo. Dali onde? Vai tirar pra... Pimenta, que é pra fazer uma olhada. Bora, que eu dou a cabeça. Peraí, vai tirar foto. Sim, mas tu ia falar o quê? Tu ia Vai, dizer o quê? continua, Não, continua. deixa ela dizer. É dizer que Jesus é tão sábio que só uma coisa que ele falou que mudaria o mundo. Amar que eu posso como a ti mesmo. Sou muito pertinente, não era não? Amar que eu posso como a ti mesmo. Quando você fazer mal, olha, você passa primeiramente em você, tu não ia fazer mal a ele. Aquela história, eu não vou dar a tu que eu não quero pra mim, né? Não é verdade, não? É verdade. Agora, ele tá estudando para ser pastor e para roubar. Roubar? Esse aqui Não, é o pastoreio. Ele não disse que ia ser pastor para roubar? E a dicção, vem a mim. Ele vai chegar na igreja assim e dizer: vem a mim, traga o dinheiro. É. Vem a mim, traga seu dinheiro. Traga esse É. dinheiro pra mim. É. Tinha um pastor lá, pedindo terreno no céu. Não, peraí. Ainda, paga 5 reais aí, dá uma pimentada maluca. Agora, tu em vez de entrar, olha, Facete, tu em vez de entrar na testemunha de Jeová, que não precisa estudar, né? Basta estudar. Mas também lá ele não vai roubar, não. Pode não? Não há ninguém vai dar dinheiro pra ele roubar. Vai Ele vendo? tem cara de pastor ou não tem? Olha pra ele direitinho. Tem não, tem não. Mas é ele, né? A dicção, a potência vocal. Agora, Qual igreja? Qual igreja? A católica. Ele vai de vez em quando. Ele chama de igreja. Aqui o pessoal é de igreja. Aqui o pessoal, pense no pessoal ruim de igreja, esse pessoal daqui. Pega aí, paga 5 reais aí, velho. Vou até botar o Paga aí, doido. Paga aí 5 reais na primeira. Você já Rubão. Ó, Rubão. Rubão. 5 reais, Rubão. Tu pagou 30, doido. Aqui é 5, ó. E a fonte foi a mesma, ó. Grava ela ali. Foi a mesma fonte, ó. Mentira, a pimenta é 25. Tô pagando 5 reais, Rubão. Ó, tranquilinho. Tu fosse enrolado, doido. A Chess é do povo brasileiro e ela tem que ser lutada pelo povo brasileiro. O Jaime da Fonte, é que é o nome, cara? Eduardo. Eduardo da Fonte, Eduardo da O Fonte. povo brasileiro e tem que votar no povo brasileiro. Lula, você é um cara retado, Lula. Deve muito a você, Lula. É tranquilinho, conheço uns dois, chama tranquilinho. É esse daqui, ó. Eita, falta eu filmar eu. Eu não tô saindo. Olha eu aqui. Não, eu já tô. Aqui é como é que chama? Isso é epilético. Forma né? aí a galera, porra. Não, Apresenta o pessoal. a pessoa que sim, eu vou apresentar. Apresenta a turma toda, porra. Aqui, como é teu nome? Eli. Eli é da religião Testemunho de Jeová. Vende pimenta. O bom comprou Vem, uma 30. o Rubão comprou por 30, não foi? Simão comprou a 5 reais. Comprou a 5. Ela fica vendendo assim. Um compra por 10, outro compra. Povo brasileiro, essa pimenta É. do povo Apresenta o resto, brasileiro. apresenta o É. resto. O povo brasileiro é do povo Aí. brasileiro. Aí isso aqui é Marcelo, Essa pimenta Marcelo, é do povo do brasileiro. povo brasileiro. Tá imitando Eduardo da Fonte, Da fonte. que É é o o que chefe. botou varejão, que botou Que é varejão. o, botou o Varejão como presidente da chefe. Tá E chefe. ele tá. Botou um colorido lá. E ele agora tá no mesmo partido do colorido Eduardo da Fonte. E esse aqui, Saúde! saúde, esse aqui é Paulo Simões. E esse que tá filmando é Tranquilino, que todo mundo conhece. Pra torar, É pra torar, meu filho. Vem a mim! Vem a mim!